Então, gamers, estamos de volta aqui com mais uma livezinha marotíssima do Mestre Yoda. Sejam todos muito bem-vindos a mais essa transmissão. Como é que vocês estão? Uma boa noite a todos, espero que vocês estejam bem. Muito boa noite aí pro Coaster, que já tá aí. Soccer também tá aí. Lucas também tá aí. Obrigado pela presença. Ale Pereira estava aí mais cedo, daqui a pouco ele volta, né? Beleza, rapaziada? Hoje, como eu prometi, eu vou continuar aqui, né? Desculpa aí, rapaziada. Fazer mais uma... continuar a série, né? Do New Super Mario Bros. 2, tá? A gente tá no mundo do... Mundo 6 aqui, né? Que é o último mundo aqui da... Dos mundos normais. Ainda tem os mundos especiais pra fazer, tá? Então a gente vai terminar esse último mundo aqui, tá? Eu fui dar um like, beleza? E aí, Lucinda, boa noite, tudo bem? Oi, Nilson, e aí, tranquilo, mano? Vai ter festa dia 24? Você vai fazer bolo pra mim, Nilson? Vai trazer o bolinho aí pra nós, comemorar aniversário aqui, tal. Seria bom, hein? Ai, ai, pessoal, só um recadinho rápido aqui. A live de agora à noite, eu vou fazer ela um pouquinho mais curta, tá? Uma hora e meia no máximo, tá? Porque eu vou precisar sair, né? Mas vai dar pra jogar bastante aqui, beleza? Eu tô com visita aqui em casa, então vamos fazer a livezinha um pouquinho mais curta pra gente dar atenção aqui, beleza? Então vamos lá, então. Vamos transicionar a tela aqui pro gameplay, né? Bora lá. Tá, vamos lá. Olha, Nilson, ó a nostalgia aqui, ó o controle que eu tô jogando hoje, agora à noite. Resolvi colocar esse aqui porque parece que o emulador não deu pau nesse controle aqui. Ih, deu ruim. Ah, tá. Beleza. Ah. Ih, deu ruim. Calma. Como é que é? Não é todo dia que se faz 3.0, né? Exatamente. Já baixei o jogo da fazenda, mas não sei onde é a praia. A praia é embaixo da cidade, ô Coaster. Não pode sair por causa da quarentena. É verdade. A Nilson tá certo. Primeira moeda coletada. Ai, deu ruim. Não! Caramba. Cagada. Como eu odeio esses inimigos no Mario 3. Uia, que cagada, hein? Boa. Como é que é? Não pode nem falar sobre comida e o Messi pede pra trazer. Ai, mano, meu aniversário, cara. A comidinha aí pra nós aí. Não, caramba. Aê, boa. Ai, não deu. Deu. Aê, boa. Ué. Caramba, pegamos a segunda então. Caraca. Cagada, hein. Opa, a moeda tá ali. Eita, me lasquei. Ah, não. Ah, não é a moeda, velho. O que que era a moeda? Dia 24 é meu aniversário, Caio. Não é hoje, não. Bolinha! Eita. Ah, a moeda tá lá. Ih, deu ruim. Ai, deu muito ruim. Acho que dá, acho que dá. Calma. Atira. Aí, não vai dar. Ah, não creio. Calma, vou arrumar um jeito. Ah, atirou junto, velho. Ai, caramba. Calma. Não! Caraca.
Nossa, caramba, hein? Espera. Ih, vou acabar morrendo. Tem aqui, hein? Morte. Beleza. Podia adicionar mais coisa na loja no seu aniversário. Nasceu no dia de São João, exatamente. Eu baixei o jogo do Sonic no meu tablet, porque não tenho celular, só tenho tablet. Aí sim, Lucas. Então, meus parabéns adiantado. Agora que a gente já sabe onde é que tá a moeda, nós vamos lá pegar. Obrigado, Caio. Tá, antes a gente pega a folhinha. Oi, Pandinha, boa noite. Tudo bem? Como é que você tá? Tudo bem, graças a Deus. A gente vai passar por cima mesmo. Agora tem um emulador que tem um emulador de Citra. Quem sabe não dá pra dar pra ter uma live de A Link Between Worlds, né? Na lista que vem. No ano que vem, na lista que vem, talvez eu coloque um Zelda, ou Enilson. Pode ser ele. Caraca! Ah, beleza. Eu sei que a moeda tá aqui, então vamos passar por cima. Boa noite, José Marcelo. E aí, mano? Tranquilão? Oh, caramba, errei. Pff. Tá bom, tô tranquilo, tranquilo. Alguém tem que me dar mestre, só pra ver se desbugou o bug da esmola no meu nome. Beleza. Tá, eu ainda não sei a fase secreta que vai até do outro lado aí, hein? Na lista que vai vir, coloque Yoshi's Island. É, eu acho que o Mario que eu vou colocar vai ser Yoshi's Island. Será que se cair aqui morre? Ô, jogo. Ô, jogo. Faz comigo. Não, jogo. Fala, Luan. Boa noite. E aí, tranquilo? Claro que eu não vou querer, né? Morre aí, trouxa. Ó, cagada. Esmola sensacional. E fala pro Restart. Como é que você tá, mano? Tranquilo? Ainda tá bugada a escola no meu nome. E Diogo, já estou na metade da minha dívida de mestres. Já, Nilson? Não é possível. É um trem muito errado. Morre aí. Ok, eu não quero flor de fogo. Enilson tá roubando, velho. Calma. Tá, agora calma. Não! Meu Deus! Ai, caramba. Meu Deus. Dificuldade, tranquilo, mano. E você? Graças a Deus, tudo bem. Sério, jogo. Aqui também é... Meu Deus do céu. Ah, vou tomar dano aqui, vai. Cadê a tartaruga? Me dá um dano aqui. Quer dizer, não vou tomar dano mais não, já sei. Chupa, fase. Tranquilo e triste por não ter um combi. Que tem um combi macho. Nossa, mano, é tenso, velho. Pula. Beleza. Fica na parede de baixo. Fica na parede e dá um pulo ali embaixo. Fiz de um jeito não tão ortodoxo assim. Aquele filho da mãe vai me acertar, velho. Tô até vendo. Olha. Caraca. Não.
Meu Deus! Acertou ainda. Caraca, que sacanagem. Beleza. Às vezes eu presto mais atenção nos comentários que na live. Não. Sai. Filho da mãe. Ai, caraca. Filho da mãe, mano. Tartaruga. Tartaruga da sacanagem ali, hein. É, mas funciona. Funcionou, né, pra start. Importante é o que importa. Tchau. Obviamente ia ter coisa aqui, né? Muito suspeita aquela parede ali, né? Podia vir logo o Sylveon pro Pokémon. É, o Sylveon é bom, cara. Sylveon é top. Mas cana aqui. Ih, rapaz. Tem outro caminho ali, né? Eita. Assim? Ah, não deu. Mas tá bom, tá bom. Pessoal, não se esqueça de deixar o like, compartilhar a live pra ajudar. Tamo junto, tá? Obrigado a todos pela presença aí. Alguém sabe? Cadê o Enilson? Você sabe como é que habilita aquela fase secreta ali, Enilson? É na Casa Fantasma, será? Eu acho que é, né? Sei lá. Tá, vamos na torre primeiro, enquanto vocês pesquisam aí. O Sylveon é maneiraço, mano. Entendi. Ai, caramba. Só que tem um tempo, né? Beleza. Ok. Acho que é na torre. Na torre? Sério que é na torre? Ah, ali, ó. A Starcoin aqui desse lado. Porque sim, né? Eita, deu ruim. Eita. Tá, calma. Eu vou sair aqui, não sei se vem onde acabar. Beleza, Lucinda. Até mais, mano. É, até mais. Brigadão aí, tá? É na Ghost House, se não me engano. Ah, beleza. Nessas casas fantasmas sempre tem duas saídas. O difícil vai ser descobrir. Ai! Caraca, não vi, velho. Calma. Ai! Espera. Boa. Vou olhar na Ghost House daqui a pouco lá. Só passar essa fase. Bolinha. Eita! Desabilita. Desabilita. Baixa. Ai, meu Deus. Já vi onde é que é. Ai, me lasquei. Ah, não creio. Ai. Calma. Pula. Aê, boa. Me passa depois uma coisa. Quê? Ai, meu Deus. Ai, 30. Ai. Espera. Tá, calma.
Ah, não, vou morrer. Ih, sai fora, sai fora. Pera. Não! Filho da mãe, velho. Pera aí. Não deu pra voar, velho. Ah, não. Me lasquei. Ah, não. Ai! Beleza. Caraca. Ai, morri. Mentira, nem tinha acendido. Jogo ladrão. Nem tinha acendido. Ah, mano. Que mentira, velho. Ia dar tempo, velho. Não. Sai daí. Você tá treinando com 16 mestres. Cheguei. E aí, Arthur? Tranquilo, mano? Obrigado pela presença. Aí, me lasquei. Me lasquei. Agora já era. Falei que era na torre. Não, mas na torre não é a saída secreta, não. Caraca. Me lasquei muito. Mano, é difícil ali, hein? Sem power-up ainda. Beleza. Abaixa. Entrou, beleza. Caramba, aqui vai estar trabalho demais, velho. Nossa, não consegui pular, velho. Tá, aqui eu posso ficar quieto, né? Ok. E também eu posso ficar quieto. Aqui não. Ah, mano, não pulou, velho. Ele caiu direto. Nossa, eu ia conseguir, velho. Tinha pegado a manha do troço ali. De novo, bora. Beleza, vamos de novo, vai. Alguém me doa, mestres? E aí, charuto? Como é que você tá, mano? Naruto? Tranquilão? Boa noite, cara. Tá sumido? Calma. Abaixa. Beleza. Esse é bem easy, né? Esse aqui. Pode cair no meio, não tem problema, entra na porta. Mario não pulou. Pão com pão? Como assim pão com pão? Entendi, não. 75 mestres tô devendo agora. Tá devendo bastante já, hein? Tinha pegado a manha do troço, aí o Mario vai lá e não pula. Abaixa. Beleza. De novo, vai. Não, calma. Ok. Não! Me lasquei, mano. Calma. Ai! Boa! Ah, são corta caminho? Eita. Sai daqui. Beleza. Ah, aquele cano ali é um corta caminho, né? Eu acho. Pão com pão é meu nome da fazenda. Qual é esse jogo de fazenda? Stardew Valley. Morre. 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 Nossa, muito easy, né, mano? Pelo amor de Deus. Fala, Luiz Gustavo. Boa noite. Como é que você tá? Tranquilo?
Beleza. Obviamente nós vamos salvar o jogo, né? Tentar aqui na casa fantasma. Alguém me ajuda a achar a saída aqui, por favor? Ah, é essa, né, mano? Nossa. Eu já dei muitas voltas nessa casa aqui, velho. Eu não sei onde é que é a saída. Tá, aqui, ó. Só tem uma moeda, na real, né? É pago? Sim, é pago, né? Mas se você quiser baixar daquele jeito lá, não oficial, né? Você acha também. Beleza. Aqui também acho que só tem moeda. Será que cai aqui? Não. Beleza. Qual é os vídeos seus com mais visualizações? São vídeos de dicas, ô Lucas. Dicas de Diablo. É, dica do Spider-Man, do né? Acho que o do Spider-Man tem 9 mil visualizações. O do Diablo tem 11 mil. Alguém pode olhar pra mim? É, Stardew Valley é muito bom, né? Pra start. Top, né, mano? Alguém pode olhar pra mim? Onde é a possível saída secreta nessa fase aqui? Por favor. Tenho a impressão que tem alguma coisa aqui. Piratinha, quem nunca baixou um jogo que atira a primeira pedra, né? Verdade. Ah, voltamos. A live tá dando umas travadas. Ô, caramba. Fui olhar pra ver se tava mesmo. Acho que foi pouca coisa, ô Luiz. Só dá um refresh aí, por favor. Que tá ok aqui pra mim. Nunca vou jogar a primeira pedra. Será, gente? Vem cá, desce aqui, ó. Aqui, ó. Caraca, viu, mano? Uma leve impressão que pode ser aqui, velho. Tá, eu sei que ali em cima tem alguma coisa. Será que se eu bater nesse P aqui, abre lá do outro lado também? Vamos ver. Quem sabe abre alguma coisa desse lado aqui, né? Vou testar. Não, não abriu nada. Ai, mano, não vi o fantasma. Putz. Abriu aqui? Tá, vamos pegar aqui, vai. Bora jogar multiplayer, então. Será que tem nada ali em cima? Sei, né? Não sei onde é que é a saída secreta dessa fase. Ah, sabe, porque seus vídeos de dicas de jogos têm muitas visualizações, porque eles querem dicas pra jogar melhor. Sim, com certeza, né? Ah, será que abre ali em cima? Vamos ver. Ah, eu acho que eu preciso da peninha, hein? Só acho que eu preciso da peninha. Vou voltar nessa fase aqui com a peninha. Passar em secreta? Exatamente, eu não sei onde é que é. Alguém sabe? Você tem amino? Você tá falando de mim? Eu não tenho, não.
Meu celular, o meu e o celular. O meu é de celular, acho que não faz diferença. Olha, eu acho que celular não conecta com PC e vice-versa, entendeu? Se for Stardew Valley que vocês estão falando. Ah, beleza. É lá em cima, eu acho. Pois é, mas vou precisar de pena, né? Tchau, Toad. Vou precisar de peninha, né? Seria uma pena se eu precisasse de pena, né? Tá, vamos aqui de novo. Só que eu vou pegar aqui e vou guardar minha pena, né? Pelo amor de Deus. Sim, eu acho que sim. Ah, beleza. Tá, então vamos ver se é lá mesmo. Entra aí. Vou juntar pra tentar ir pro top. Aí sim, hein? Top 10, mano. E ó. Tá, vamos lá. Seria uma pena. Né? Seria uma pena. O Mario sempre teve uma peninha dos inimigos, que eu sei. Tá. Beleza. Fiz aqui. Fiz aqui. Agora, a gente pega a pena aqui, ó. Eu não sei se é isso, mas vamos testar. Acho que eu estava errado. Caraca. Será que tem alguma... Será que é aqui embaixo, velho? Tá. Não é ali. Sai da fase. Sai da fase porque não é ali. Você sabe fazer piadas. Mais ou menos, mais ou menos. Mais ou menos. Caraca, tá dando uns lagzinho na live mesmo, hein? Uns lagzinho. Começou a dar uns lag aqui do nada. Eu não achei. Se der mais uns lagzinhos, eu vou tentar reconectar aqui no YouTube. Volta? Aonde pra start? Fala pra nós aí. 1, 2, 2, 2, beleza. Pode ser que seja lá embaixo primeiro. Não tenho certeza. Aqui, ó. Sai daí. Tá de... Pra mim tá de boa. Tá sem lag. Ah, tá. Beleza. Pra mim tá normal. Acho que é aí agora. Descobri aonde. Você... Ajuda a pensar em uma piada. Onde é que é? Fala pra nós aí. Fala aí, Luiz. Achava que era aqui em cima, né? Vamos descer tudo rápido. Ah, não é. Achei que teria alguma coisa ali pra descer. Tá, o pessoal que sabe aí, só fala, mandar pra nós aí, vai. Manda pra mim aí, Luiz, fazendo um favor. O que eu perdi enquanto o Chrome caiu? Nada, praticamente, não fizemos nada aqui ainda. Vai no lugar de todas as Star Coins. Como assim, lugar de todas as Star Coins? Não é o mesmo... Não é um lugar...
Ok. Será que tem que ir em uma dessas Starcoins? Ah, mas qual delas? Pera aí. Sem ativar ali não é nada, não tem como, né? Tá bem que só abre aqui, hein? Deu um lagzinho, realmente eu vi aqui, mano. Meu Deus, é agora, hein? Eu acho que é que tem que pular na parede. É, parede em parede pra pegar. Agora sim, deu lagzinho, mas foi pouco. Vou fazer o seguinte, ó. Pera aí. Eu vou dar uma pausa aqui, tá? Eu vou reconectar no YouTube. Vai dar uma pequena queda aí, beleza? Só um minutinho. Tô com Stardew Valley. Amanhã eu jogo. Pô, aí sim, hein? Tá, beleza. Eita. É, a conexão do minha aqui agora à noite não tá boa, não. Deixa eu mudar aqui. Deixa eu diminuir o bitrate aqui. Vou dar uma diminuída no bitrate aqui, pera aí. Vou dar uma diminuída no bitrate aqui, tá? Mas não vai dar fazer nada, não vai fazer diferença, não. Ninguém sabe onde é que é a saída secreta? Alguém pode pesquisar pra mim, por favor? Cara, eu não sei onde é. Aqui não tem nada. Caraca. É qual mundo? Mundo 6, Coaster. Mundo 6. Caraca, eu tô jogando Tomb Raider. Aí sim, hein? Top. Eu nem sei se é na cara, verdade. Vou fazer o seguinte, pra não perder tempo aqui. Vamos sair da fase, depois eu volto aqui, tá? Eu não sei se é na casa fantasma, tá? Mundo 6, qual fase? Mundo, casa fantasma. É, não tem número de fase, não. Não, meu Deus. Entrei na fase errada. Vale a pena o pack de SNES? Ó, tá perguntando aí, ô Caio e Coaster. Nossa, essa fase aqui, né? Putz. Fiquei 3 dias pra achar essa moeda aqui, velho. Quando eu joguei isso aqui no 3DS, eu lembrei dela já. Sim, eu comprei, é muito bom. Mas demora o passar nas fases de Tomb Raider. Você tá jogando qual, Lucas? O primeiro? Ai, não. Tomei no zóio. Ah, beleza. Esses bichos de Yoshi's Island aqui são muito chatos, velho. Eu sei que tem uma outra moeda aqui que ela é bem chatinha de pegar. É num ponto bem específico do mapa. Vou comprar, então. Tem que ir na Starcoin 2. E fazer o que lá? Acho que é aqui, ó. Não é? Ah. Eu lembro que tinha um pé de feijão nessa fase. Não é aqui, não. Fala, Ferraz. Boa noite, cara. E aí, tranquilo? Ah, o primeiro, né, Lucas? E aí, Ferraz? Tranquilão, mano? Sai daqui. Não, não quero isso, não. Já tem muita vida. Eu sei que tem uma parte aqui, velho, que tem uma moeda bem troll.
Beleza, aí, ó. É exatamente essa moeda que eu fiquei 1 milhão de anos pra pegar aqui. Voltei, aí sim, Lucinda, foi rápida. Meus pais pediram açaí e não, Diogo. Não trarei pra você. Caraca, subi até em cima. Mas e qual moeda? Eu sei que tem um pé de feijão aqui, velho, em algum lugar. Eu demorei pra achar a segunda moeda, cara. De boa, cheguei pra ver o hacker na live. Pois é, eu tô esperando alguém procurar a saída secreta desse mundo pra mim, né? Até agora ninguém conseguiu achar. Será que é aqui, ó? Não. Sai daí, Bu. Além do Yoshi's Island, você vai colocar o Story também? Não agora, viu, Luan? Não agora. Na mesma lista, não. Mano. Como eu odeio essa fase, velho. Eu demorei um tempão pra achar a última moeda, a segunda moeda nessa fase. A última é aqui, ó. Então não é antes. Eu tô procurando e não achei. Deu problema lá onde eu ia e não pude ir. Então vem aqui assistir a live. Aí sim, hein? Alguém pode procurar a Starcoin número 2 pra mim na fase 6-4? Perto do checkpoint. É, eu imaginei que seria lá. Mas eu não tô achando. Eu sei que tem um bloco invisível aqui, velho. Eu lembro dessa fase, velho. Eu demorei um zilhão de anos pra achar, velho. Essa moeda aqui. Aonde, Luan? Pra que lado? Ah, não. Me lasquei. Caraca! Nossa, vou ter que ir embora. Não vai dar tempo. Perdeu a live do Andy que ele fez dar nisso. Pois é, né? Nossa, tem que... Ai! Ei! Sai, corvo. É, vou ter que passar a fase, né? Dá uma pausa que eu vou procurar pra você. Fase 6-4, as Starcoins. Escreve assim, ó. Starcoin 6-4 no New Super Mario Bros. 2. Vou entrar na fase de novo, vai. Volta na casa dos Bus. Vou voltar, calma aí. Deixa eu pegar as moedas dessa fase aqui. A moeda, né? Faltou uma só. Ai. Esse bicho, velho, Yoshi's Island. Como eu detesto esse corvo. Toma. Será que é aqui? Ai, caraca. Quase tomei no zóio, hein. Vem cá, boa. Aqui não é. Mano, eu tenho quase certeza que é aqui, velho. Nesse meio aqui. Caraca. Mano. Vou dar um pause aqui enquanto vocês procuram pra mim. Procuram pra mim, fazendo um favor. Jogo épico, né? Top, né, mano? Alguém já achou a Starcoin número 2 aqui da fase 6-4? Deu problema lá onde eu ia. Aí eu não pude ir e vim assistir a live. Aí sim, Lucinda. Eu não sei se é mais no começo, tem uma coisa. Não, é a segunda. Do começo é a primeira. Luan? Cadê o Luan?
Mano, não sei aonde que é. Achei. Não, não achei. Caraca, que troll, velho. Ai, morri, nossa senhora. Ah, um cogumelo, velho, ali. Tá de sacanagem com minha cara, né, jogo? Caraca. Deixa eu ver se eu acho aqui, né? Deixa eu ver aqui. Star Coins. New Super Mario Bros. 2. 6, 4. Tá, vamos lá. Deixa eu pesquisar aqui também pra eu achar. Caraca, já vi onde é que é. Mas no começo tem um bloco de tijolo. Antes do checkpoint. Ah, beleza. Beleza. Vou lá agora, acabei de achar aqui também. Tem um bloco de checkpoint. Em cima dele tem um bloco secreto que leva a segunda Starcoin. É antes do checkpoint mesmo, acabei de ver aqui. Sai, Bu. É aqui, ó. Sai daí. Aê! Boa! Valeu, Soccer! Valeu, Soccer e pré-start. Obrigadão, gente. Não posso cair, né? Pelo amor de Deus. Não! Meu Deus! Aê! Boa! Messi, a passagem secreta é na casa dos Bus, na segunda moeda. Beleza, Luiz. Daqui a pouco a gente volta lá. Deixa eu só passar essa fase aqui, tá? Valeu, gente. Valeu, Luan, Soccer, Pre-Start, que procurou pra gente aí. Toma. Toma. Ai! De nada, mano. Ai! Ah, não deu. Boa. Quando você pegou? Mario number one. Quase deu ruim ainda, né? Mas deu bom. Aê, vamos voltar na casa dos Bus ali. E eu, que mal agradecido. E aí, Caio? Não vi, mano. Obrigado também, Caio, pela disponibilidade, mano. Falei que era perto do checkpoint. Realmente, eu também sabia que era perto do checkpoint, cara. Só que eu não lembrava onde. Tanto é que eu lembrei a primeira estrela da fase, né? Primeira estrela da fase, ela é bem troll. Ela é antes do começo da fase. Não, meu Deus. É, o Caio também, né, mano? Brigadão aí. Tá pior que eu não sei onde é que tá as Starcoins dessa fase, velho. Eu não sei qual que é qual. Alguém sabe aqui? Deixa eu ver qual que é essa Starcoin aqui, ó. Calma. Cara, eu disse que você que era no começo, poxa. Não, mas não era tão no começo assim não, ô Coaster. O começo era a primeira Starcoin, eu tava precisando da segunda. Valeu, Soccer, por comprar o pack aí de SNES, mano. Tamo junto. Deixa eu ver aqui. Qual que é essa aqui, vai. Essa é a segunda. É isso mesmo, essa é a segunda. É aqui. Ai, não. Tá, o Luiz falou que era aqui, na segunda. E agora, hein? Não!
Calma. Mas onde é que é aqui? Não tem nada aqui. Acho que é a terceira. Essa aqui é a segunda. Eu não sei nem qual que é a terceira aqui. Não, não, volta lá pra baixo. Tem uma, tem que, tem, é uma que tem que subir as paredes. Beleza. Aqui. Acho que é só moeda aqui, na real, né? Só moeda. Que tem que subir as paredes. Beleza, Luiz. Ah, mano, olha isso. Que ridículo. Ah, YouTube. Pelo amor de Deus, né? Mantém minha transmissão, né, filho? Ou então minha internet tá ruim, porque eu vou te contar. Deu umas travadinhas aqui bem boas aqui agora na live, hein? Deixa eu ver se vai manter aqui agora. Vai nada. Deixa eu dar uma pausada aqui, rapaziada. Pera aí que eu volto, tá? Tá, volta pra no fantasma, vai lá e segue aí. Pra mim não deu, não. Sobe na porta em cima. Mas segue pra que lado, gente? Tô na dúvida. Tá, calma aí. Na porta ali. Mas não é naquela porta, não. Mas vai aonde, gente? Vocês têm que falar. Eu não tô entendendo nada. Tem que falar, ó. Aonde? Perto do quê? Eu não tô entendendo nada. Você falou vai. Vai pra onde? Mas eu já entrei nessa porta aqui, gente. Essa porta aqui me leva pro começo da fase. Essa aí de cima. Pega os quadrados ali. Essa aqui? Não sei onde é. Essa daí. A qual, gente? Não tô entendendo. Não era pra ter pegado isso. Pode ser que seja aqui, hein? Não. Tá aqui? Será? Ué, saiu do 39? Ué, não saiu do 39. Pula na parede. Tá, é aqui, né? Vou sair e já volto. Vou jogar um jogo do Sonic que eu baixei. Beleza, Lucas? Tá, é aqui, né? Eu acho. Tá, e agora é pra onde, será? Ah! Não! Meu Deus! Mário, pelo amor de Deus, sobe na parede. Achou! Boa! Obrigado aí, gente. Valeu. Tamo junto. Aê, boa!
Valeu, gente. Brigadão. Pra cima, rápido. Aê. Eu tô feliz faz um bom tempo e não... Eu tô aqui faz um bom tempo e não aumentou, Yodo. Não aumentou desde ontem. Como assim, Caio? Não é possível. Valeu, gente. Brigadão, Luiz. Valeu, Coaster. Valeu todo mundo aí pra start. Brigadão aí. Tá, vamos na fase aqui, vai. Lê o meu comentário anterior, deixa eu ver. Olha, no... deixa eu ver. Não apareceu não, Ale. Era aí, eu tentei dizer. É porque é difícil, né, mano? A casa fantasma, ela é igual. Aqui é de onde é que é. Filha da mãe, né, mano? Ela parou. Toma. Nossa, faz aqui. Não. Tá de sacanagem. Morri. Duas de graça assim? Pera aí que eu já leio os comentários, tá? Só um minutinho. Peninha. Não apareceu não, é exatamente. É, YouTube tá troll, né, Ale? Cadê a última? Não. Certeza que a última tá aqui. Calma. Já era, acho que era lá embaixo. Já era, hein? Que a última era lá embaixo, hein? Me lasquei. Volta porque você deixou uma moeda. É, já era, né? Messi tá dando lag. Mano, meu Deus! Ah, velho. Controle, filho da mãe. É, agora não tem jeito não, né? Tá dando uns lagzinho na live, né, mano? Faz sorteio no dia do seu aniversário. É, vou pensar em fazer mesmo. Sorteio. Ah, mano. O YouTube tá de troll, velho. Então é minha internet aqui com pau, né? Tentar diminuir o bitrate aqui de novo. Tá, eu deixei a moeda. Eu não sei onde é que tá a moeda. A moeda tá onde nessa fase aqui? Lá no final, embaixo? Será? Lembrando, eu fui o primeiro a dizer fazer sorteio. É, mas é sorteio. Mas é sorteio, né? Tá, aqui é a segunda, ok. Caraca, se eu quisesse, eu não tinha pegado. Ai, não é aqui. Ai, ali, meu Deus. Sai daí. Beleza, calma. Lá em cima. Achei, né? Ah. Não deu tempo. Caraca. Não deu tempo. Que triste, hein?
Ah, vamos lá. Pra mim tá normal. É, pra mim aqui agora tá normal, né? Agora. Mano, tem que ser bem rápido, hein? Pra pegar aquela moeda lá. Ah, olha isso. Que sacanagem, velho. Caraca. Pra vocês tão normal ou como é que é? Ah. Achei que tinha uma plataforma subindo aqui. Mas não. Beleza, dá nada não. Ah, vamos de novo, vai. Os mestres dos mestres são os mestres que deram mestres. Caraca, que trava-língua é esse, hein? Ai, meu... Ah, não pulou, velho. Sacanagem. Meu Deus. Sai daí. Volta, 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 volta. Aí deu tempo. Só vai, fi. Boa, aí sim, hein? Aumentou, aleluia. Calma, não morre, pelo amor de Deus. Aê. Ô, glória, hein? Glória a Deus. Boa. Beleza. Fechamos esse pedaço aqui do mundo. Vamos pra penúltima fase ali. Antes do castelo do Bowser. Mestre, dá pra jogar Shellfire com inscritos? Tem como... Tem co... Ai, caramba. Tem como jogar multiplayer, né? Dá, ué. Calma, eu quero a folhinha. Valeu, brigadão, gente. Sai daí, sai. Ah, eu precisava, né, daquela tartaruga. Ah, não acredito, velho. Vou voltar aqui pra ver se tem outra. Se ela respawna. Não respawna. Eu acho que era o cogumelo, né? Mas enfim. Eu só acho, não tenho certeza. Tá, vem cá, vem. Aê, boa. Nossa, se tivesse errado, tinha caído direto na lava. Moeda! Ai, cai. Boa. Messi, as caixas somem se eu não usar elas? Não, some não, o Coaster. Messi, dá... Ah, tá. Já li esse comentário. Tem nada aqui, não? Aparentemente, não. Tem aqui, né? Preciso fazer cair aqui, né? Esse troço, né? Nossa, quase errei. Mas deu certo. Tem que ter pulado direto, né? Meu Deus, Mario. Você pula, pelo amor de Deus. Olha isso, mano. De novo ele não pulou. Vou até pegar a folhinha aqui pra evitar. Tem o passe de ouro no Mario Kart 2.
Caraca, hein? Você pagou pelo passe de ouro? Sai daí, sai. Eu vou fazer aqui, é melhor, hein? Mais seguro. Ai, meu Deus. Pronto. Ah, beleza, né? E nada não, aqui tem outro. Ah, não. Ai. Ah, Mario, que lag é esse na hora de pular, mano? Tá doido? Que cagada. Né, mano? Nossa, e tá dando uns lag aqui, velho. Na hora de pular, que eu vou te contar, viu? Esse é o controle que tá já com o botão ruim. Bora com o castelo do Bowser, então. Se tirar o passe de ouro, perde os personagens que ganhou? Perde não, Luiz Gustavo. Mestre, vou jantar. E vou ter que ir dormir. Então, falou. É, estou com sono. Valeu, adorei a live. Falou. Boa noite, Luiz Gustavo. Bom descanso aí. Dorme bem aí, mano. Valeu pela presença aí, tá? Obrigadão mesmo. Obviamente teria um power-up aqui, né? Essa música é muito top, né, mano? Ô, música top essa música aqui do castelo. Espera. Ufa mesmo, né? Tinha nada ali. Ih, me lasquei. Precisava da folhinha. Nossa, cagada, hein? Precisava da folhinha ali. Dá mais uma, vai. Alguém me doa, mestres? Tá precisando, Caio? Olha lá, a moeda tá ali, mano. Ah. Preciso de uma... Preciso de uma folhinha. Ai, caramba. Espera. Ai, não. Já era. Vou ter que voltar aqui no castelo. Nesse jogo tem o Yoshi? Não, não tem, ô Caio. Não tem o Yoshi. Como eu odeio essas partes aqui, ó. Não. Não. Ah, não acredito. Eu não vi. Depois que eu fui ver... Ah, perdi outra, velho. Vou ser mais rápido. Agora a temporada de culinária do Dry Bowser de ouro. Ah, o Dry Bowser dourado? Aí sim, hein? Ah, tá. Essa parte aqui é troll, velho. Pim! Não posso deixar eles me acertar com aquele olho ali, senão eu viro pedra. Aí virar pedra ali é dead, né? Não! Errou! Ai, caramba! Meu Deus! Se não tem Yoshi, é ruim. Não, pra estar, esse jogo é muito bom, cara. Ah, Mario, Mario. Você pula, Mario. Sai! Beleza. Ah, meu Deus, o Mario não pulou, velho. Olha lá depois. Beleza, mano, vou olhar. Não creio. Tava indo de boa, velho, ali. Aí o Mario vai lá e fala, ah, não quero pular. Da mãe, né, mano? Meu Deus, quase tomei. Espera.
sem a folhinha aqui é chato, viu? Espera. Pula, Mario, pelo amor de Deus. Ai, tomei. Sai. Meu Deus, que cagada. Aê, boa. Mestre, o comando small tá com problemas. Ah, mas eu acho que é só pro seu usuário, né, não? Ai, me lasquei. Não! Não! Foi sacanagem ali, velho. Do lado do negócio, mano. Leu meu comentário anterior? Não apareceu, Ale. Não apareceu, não. Pera. Corre! Cara, foi sacanagem aquilo ali, velho. Fui transformado em pedra bem do ladinho, velho, do negócio. Eita, não. Volta. Não. Ai, nossa senhora. Espera. Espera que eu fiz besteirinha. Agora dá, hein. Aê, boa. Meu comentário não tá chegando. Tá sim. Esse sim. Nenhuma ajudinha? Nada. Zero power-ups? Então tá, né? Tem que voltar aqui pras outras duas moedas. Ah, aqui tem power-up. Esse tá também. Tá, só que eu vou fazer o seguinte. Vamos com flor de fogo, né? A peninha é melhor. Essa referência a Mario Bros 3 aqui é muito massa, né, mano? Esse chão aqui, ó. E a cortina lá em cima. Top, cara. Agora vai começar as bolas de fogo insana. Tá, espera. Todo castelo de jogo 2D tem essas bolas de fogo aí, né? Tá, vamos lá. O outro antes desse. Pula, pula. Não, quero que você pula. Pula. Ih, pulou. Toma, Bowser. Tá, mas todo mundo sabe que não acabou, obviamente, né? Obviamente. Opa, deu ruim, hein? Beleza. Mario! Exatamente. Tá, agora é a hora do pau, meu. E aí, Luiz? Boa noite, meu querido. Tranquilo? E aí, meu amigão? Tranquilão? Tá sumido, mano? Tá acontecendo, hein? Obviamente não acabou, né? Ai, me lasquei. Tem que tá com a peninha aqui, velho. Aqui, ó. Não, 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 não. Ok. Calma, deixa eu só lembrar o que tem que fazer aqui.
só subir. Calma, agora tem as bolinhas de fogo enchendo a paciência. Beleza. Passei direto, óbvio. Olé. Olé de novo. Ai, me lasquei. Nossa, caramba. E Bowser, soca lá, ó. Mentira, velho. Nem acertou. Tá de zoeira. Ai, me lasquei muito. Meu Deus, eu pulei. Não acredito, velho. Ai. Fiz igual você. Tirei um dia pra descansar. Ah, tá. Entendi. Ah, mano. Eu não acredito que eu morri ali, velho. É ridículo aquilo ali. Nossa, aquela morte ali foi ridícula. Eu pulei, velho. Messi, vou mudar meu canal. O conteúdo vou focar em games, principalmente em jogos antigos e Pokémon. Caio, eu também consegui a Daisy e a Rosalina. Mario não pulou, velho. Foi ridículo aquilo ali. Era só mais uma parte ali. Pior que demora tanto, velho, chegar ali. Pois é, mano, mas eu não fiz os mundos especial ainda não, Luiz. Vou fazer depois. E eu não peguei as duas moedas dessa fase aqui não. Tá faltando moeda aqui nessa fase. Pula, vem. Pula aqui, ó. Pula. Não, quero que você pula. Para de soltar a bolinha de fogo, pula. Ai, meu Deus, não lembrar que ele fazia isso, não? Pronto. Vou fazer um vídeo coisas antigas. Agora dá. Agora dá porque o mestre me deu um pack de SNES. É, exatamente. Consigo imitar a Peach, literalmente. Esse Mario parece o Mario do filme, não pula. Oh, mano, eu pulei, velho. Eu tenho certeza que eu apertei o botão, velho. Antes do Bowser bater a pata. Tá ok. É o Fire, dá pra jogar com os inscritos. Entendi, Ale. É online, né? Subi aqui logo, vai. Ah, ainda você tá aí? Pra que lado você vai cuspir? Pra cá. Beleza. Tomar cuidado com as bolas de fogo ali.
Ai, vou levar o dano. Não, não levei, não consegui subir antes. Beleza. Caramba. Caiu não. Tá, agora vai cuspir duas vezes, né? Ai, pulei muito antes. Nossa, que cagada. Nossa. Essa música é muito legal, velho. Muito legal. Ai, me lasquei. Não! Vai bater aonde? Ile! E agora, hein? Vai viver de quê, hein? Toma, Bowser, na sua cara pra você aprender. Box key. Box key. Sem peninha ainda. Respeitar, por favor. Peninha tá lá na reserva, lá, ó. Ok, ela não cai, né? Não sei por quê. Ela flutua, mas não desce tanto aí, né? E finalizamos o game, mas não finalizamos a série porque tem mundos especiais. Ainda falta pegar as moedas dessa fase e fazer mais dois, três mundos. Pelo jeito, a Peach não vai se casar com o Bowser. Né, mano? Nostalgia antiga. Né? Esse jogo é muito bom, cara. Quem tiver a oportunidade de jogar, que jogue. É muito bom. Meus vídeos vão ser de jogos antigos. Aí sim, hein? Olha lá atrás ali, ó. Ih, se deu mal, né, Bowser? E com o Luigi? Luigi chupa o dedo. Beleza. Ih, cai. Muito bom, velho, muito bom. Jogo sensacional, eu gosto pra caramba desse jogo aqui. Não! Eis que não tem lugar pra você no sofá se o Bowser senta, né? Exatamente. Aê, 200 moedas. Olha o Bowser lá atrás. Aqui, ó.
Olha o Roy lá na letra, velho. Muito legal. Tenta fazer a live de Mario Galaxy pra aparecer a Rosalina. É, eu preciso de tentar ver se eu consigo configurar o controle, né? Mais difícil de jogar Mario Galaxy no PC é configurar o controle. Beleza. Novo mundo de conjunto de estrelas. Desbloqueado na caça estrela. Ah, beleza. Surgiu o mundo estrela. Só o Mario mesmo pra aguentar carregar a princesa no caminho de volta inteiro, né? É verdade, Luiz, é verdade. Tá, vamos voltar lá. Acabou não, gente. Não acabou não. E aí? Fala Zero, Ômega Zero. Como é que você tá? Tranquilão? O que, que a gente vai fazer, ó? Eu preciso pegar as moedas no castelo do Bowser. Eu não peguei. Eu peguei nas todas as fases, se eu não estou enganado, mas não peguei lá. Então nós vamos fazer o castelo do Bowser de novo. Quando vai sair o gameplay de... Fixa? O que, que é fixa? Tá, calma. Tá, todas as estrelas foram coletadas aqui, né? E aí agora a gente vai ter que coletar no castelo aqui, né? A Peach pesa 1 kg, né, mano? Tá, calma. Ah, meu Deus. Qual tá a resolução interna do emulador? Deixa eu ver, Luiz. O quê? Tá muito ruim ou tá muito bom? O quê? Vocês estão achando que tá ruim a imagem? Ai, caramba. Eu preciso da folhinha, então não posso levar dano aqui. Aqui, ó. A primeira moeda tá aqui, ó. Sim, Caio. Pode falar, mano. Tá de boa? O quê? Não é aqui a primeira moeda? É do outro lado, né? Caraca. Tem que correr aqui. Eita. É do outro lado. Não, ó, desordenou tudo aqui. Ah, você tá de sacanagem. Tá bom, mas dá pra ver os pixelados. Ah, entendi. Acho que a Rosalina tem 3 metros e a Daisy e a Peach 2 metros. Então a Rosalina deve ser mais difícil de segurar, né? Se for jogar a ROM brasileira, eu sei onde é... É... Mario Galaxy, eu sei onde tem a ROM brasileira. Beleza, Caio? Na verdade... Na verdade é aqui, né, velho? Aqui não, quer dizer, na próxima. Pera. Calma. Ah, eu caí, mano. Eu sou muito burro, velho. Não era pra ter caído, não. Caramba. Espera. Quer que depois eu mande o link? Sim, mano. Parece que a primeira live tava mais nítido, o emulador. Sério, cara? Pode ser que atualizou e mudou a resolução aqui, ó.
Oi, voltei. Desculpa a demora. Baixei Mario Kart Tour. Beleza, Lucas? Pode ser que quando atualizou aqui, daí eu dei uma cagadinha na imagem aqui, Luiz. Tava assim? É, parece que deu uma cagada na resolução aqui. Quando atualizou o emulador. Preciso tentar voar ali, né? Pera. Vai ser difícil, hein? Nossa, não voou, velho. Ai, caramba. Cara, eu não sei por quê, Luiz. Deu uma bugada aqui na minha imagem aqui, só porque eu atualizei. Ah, mentira, velho. O negócio não tinha nem acendido ali. Ridículo. Agora ficou mais topzera. Alguém sabe se a moeda tá ali em cima mesmo? Tô conseguindo. Calma. Caraca! Tá de zoa. Aqui não dá, né? Não dá range aqui. Fala, Pietro. E aí, mano? Boa noite. Não vai dar, velho. Ai, vai tomar. Ai. Será que dá pra... Pera aí. Nossa, quase, hein? Nossa, não dá, mano. Não, dá. Pera. Que dá, hein? Nossa, que cara. Quase, hein? Ah, Mario, pula. Calma. Consegui. Boa. Calma. Beleza. Eu lembro dessa parte. Parece que sim. É, acabei de confirmar. Não! Meu Deus! Quase levei o dano. Falou, Messi. Falou só, que até amanhã, mano. Cara, a internet oscilando, velho. É ridículo isso. Então é o YouTube que tá com pau hoje. Ai, caramba. Tá, calma. Agora não. A internet tá trolando, né, mano? Ou então é o YouTube, ô Luiz, que tá com a conexão ruim. Agora dá. Pronto, boa. Salve. Minha bateria tá 1%. Vixe. Eu vou fazer o seguinte. Vamos dar um save state aqui, pelo amor de Deus. Ah, não. Sabia que eu ia fazer merda, velho. Sabia. Ai, ai. Tá, quero voltar nesse castelo aqui, não, pelo amor de Deus. Não dá pra pular direto, não. Tá assim, 999, ô Pietro. Ah, deu.
Anda logo. Não. Aí, mano, o que tem no pack? Qual pack, ô, pra start? Depende do pack. Aqui tá dando uns lags também. Internet, mano, trolando, velho. Puta merda, viu? De novo. Deixa eu fazer o seguinte. Tá, tentei, conectei de novo, né? Tá, acho que voltou, hein? Beleza. A última não precisa pegar, só passar direto. Você ainda vai me dar um pack de SNES mesmo eu saindo? Sim, só quer. Mas tá bem light. Ah, entendi, ô Jorge. Valeu, mano. Obrigado. A internet tá trolando hoje, ó. Já a tarde tava normal. A tarde tava fluindo. A tarde tava rodando bem. Calma. Não preciso pegar aquela moeda lá, já peguei. Pera, demorei muito. Então não vai dar, não. Ah, sério? Tá de sacanagem que não pulou ali. Beleza. Não! Aê, boa. Pronto, agora é só passar de novo, vai. Doa pra gente, por favor. Quem? Pietro? Sabia que tinha moeda ali, né, mano? Era muito óbvio. Caraca, Pietro tá... Agora tá abrindo a mão. De tarde tá a mão de vaca. Beleza. Doa pra mim. Ah, mano, olha a internet, velho, trolando. Sacanagem, velho. Pula, vai. Não. Pula. Opa, alguém pulou, né? Tchau. Agora vambora subir aqui, né? Pietro, veja quanto de mestre você tem. Continua me dando, que depois vou retribuir por uns 60. Ok, Arthur. Pra start, doou 2 mestres pro Pietro. Tá, vamos lá. Vamos bater no Bowser de novo, vai. A conta do Soccer tá bugada, mano. Ninguém consegue doar pra ele. Não sei por quê. Ah, vamos lá. Depois que eu ficar milionário, eu mando pra vocês. Sai daí. E mesmo, ó. Isso, Bowser. Bom garoto. Sério que tá acabando o tempo? Ah, não. Não acredito. Me lasquei muito. Não vai dar tempo nem a pau. Nem a pau vai dar tempo, velho. Ah. Fiquei muito tempo pra pegar a primeira moeda. Sacanagem. Nem a pau que vai dar as 3 fases dele aqui. Nunca.
Caraca, ah, vou perder por tempo, velho. Eu não acredito no negócio desse, mano. É ridículo isso. Nunca lá. Me lasquei. Vou ter que deixar morrer, né? Tem que deixar morrer. Já era. Morrer com power up, pelo menos. Ai. Pô, é ridículo isso, velho. Ridículo. Tá, vamos pegar outra folhinha aqui. Eu tinha esquecido do 27. Ah, tá. Ih, não deu. Tá, ah, vamos de novo, vai. Perdi muito tempo na primeira moeda, por isso. Pula, Bowser. Não, Bowser, não é isso que eu quero que você faça, não. Isso, menino. Boa. Tá, não quero morrer, por favor. Pietro doou 60 mestres pra Arthur. Caraca, aí sim, hein? Vai, Pietro, o que que tá acontecendo? Agora tem dinheiro pra... Tem dinheiro pra me doar, exatamente. Mano, olha a internet trolando, velho. Que isso? É ridículo isso. E morreu. Vamos lá, de novo. Bate aqui no meio, ó. Isso. Meu Deus, quase caiu o controle, filho da mãe. Ah, mãe, ó, mano, olha o lag, velho. Você pula, Mario. Pronto, já tô aqui em cima, whatever. Caraca. Controle com lag, eu vou te contar, não dá certo, não. Ganhei uma vida. Ninguém se importa. E Bowser, ó. Isso, Bowser, bom menino. E Bowser no canto. No meio, vai. Isso. Pô, garoto. E no canto aqui, ó. Beleza, já subi já. Pode ficar aí com a sua mãozinha aí batendo aí no meio do nada. Onde você vai pôr fogo primeiro? Ok. Ai, me lasquei. Essa música é muito sensacional, velho. Muito boa. Nossa senhora. No meio aqui, ó. Já subi? Caraca, então morre. Já era. Nossa, é muito fácil, velho, esse chefe final, velho. Não, na moral. É muito easy, velho.
morri aquela hora por causa do tempo. Senão eu ia passar nele de primeira aqui, né? Depois que eu voltei aqui no castelo. Beleza. Tá. Será que dá pra cortar a cutscene final, pelo amor de Deus? Não deve dar, né? Beleza, agora pegamos todas as moedas do mundo normal, né? Dá pra cortar sim, beleza. Como é que eu volto? Ah, é select na real, né? Select, sair. Não, cancelar. Primeiro, deixa eu só fazer um salvamento aqui, né? Vai aqui, né? Deixa eu ver aqui. 22:11. Tá, exatamente, beleza. Vai que não salva, né? Será que tá faltando alguma coisa nos mundos? Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos tentar desbloquear todos os caminhos que estão aqui com as estrelas que a gente tem. Deixar tudo no jeito aqui. Tá, aqui já foi. Lá em cima também. Mais nada aqui, beleza. Voltar pro 5. Lucinda tem bastante mestres, né? Exatamente. Aqui, ó. Vamos abrir todos os caminhos aqui. Ok. Tá, esse cano aqui, velho. Ai, tem uma fase aqui que eu não abri, ó. Putz. É, vou ter que deixar pra outra live, hein. Nossa, tem uma fase ali que eu não vi. Agora que eu fui ver. Tô jantando, fi. Aí sim, hein? Traz pra nós aí. Tem uma fase ali, velho, ó. Deve ser nessa primeira fase aqui, ó. Pessoal, procurem pra mim aí a saída secreta da fase 4-1. Que dá pra com os mestres? Dá pra comprar na lojinha, ô, pra start. O link da lojinha tá na descrição. Tem itens lá na lojinha pra comprar. Fase secreta 4-1. Procurem pra mim, por favor. Alguém procura, por favor? Alô? Tá, vamos desbloquear todos os caminhos que eu deixei bloquear. Ah, tem uma fase aqui que eu não passei, ó. Tá, enquanto vocês procuram, eu vou passar dessa fase aqui, ó. Eu não tinha visto essa fase aqui, ó. Eu deixei fase pra trás. Opa, aí eu vi vantagem, hein? Caraca, aí sim, hein? Obviamente ia ter uma moeda aqui, né? Caraca. Ah, não. Ah, não. Não creio. Não creio. Foi sacanagem aquilo ali, velho. Nossa. Ó, oh, acho que não vai dar pra voar aqui. Deu. Boa! Aí sim, hein? Quantas horas de live? Já tem 1h45, Ale. Ah, não. Não subiu. Tá, eu vou subir voando, então. Ah,
Não, não é possível que eu tomei esse dano, velho. Sacanagem, não acredito. Só pra pegar a moeda aqui? Vai! Aê, boa. Não tá aparecendo top. Eita, fiz merda. Calma. Calma que dá. Nossa. É porque eu acho que alguém já usou o top, o Pietro. E aí demora um pouquinho, entendeu? Ah, o importante é passar a fase e pegar as três moedas. Boa. Não tinha visto. Alguém procura pra mim a saída secreta da fase 4-1, por favor? Cadê o Luan? Procura pra mim aí, gente, a saída secreta da fase 4-1. Eu acho que é nela. Tem limite do top agora? Tem sim, Pietro. Cara, olha a internet, tá muito... Não. Beleza. Vou tentar procurar, beleza. Tá, eu quero fazer só ela nessa live e depois a gente faz os mundos especiais, tá? São três mundos especiais, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. São nove mundos no total, na real, né? Tá, aqui tá ok. Tudo certinho aqui nesse mundo, né? Beleza, vamos pro mundo 4. Assim, eu acho que é nessa fase aqui. Ou então é na fase do Bu. Será que é no Bu? Ou é na 4-1? Deixa eu tentar pesquisar aqui também. Deixa eu ver aqui. Exit Secret. New Super Mario Bros. 2 World 4 4-1? Deixa eu ver se é 4-1 mesmo. Ah, é na Casa Fantasma. Não é na 4-1 não, gente. É na Casa Fantasma. Deixa eu ver onde é que é. Tá, na Casa Fantasma que é a saída secreta. Tá, ok. Aqui é... normal. Agora entendi, achei aqui. É na Casa Fantasma. Não é na 4-1, é na Casa Fantasma. É aqui, ó. Eu vi um vídeo aqui, ó. É aqui que é a saída secreta, na real. Precisa, já tem. É na parte lá onde é que o cenário se move antes do daquele ciclo vermelho em cima. Aquele ciclo de moedas vermelhas. Vamos lá. Messi, qual é o melhor pack? O de Nintendo 64 ou de SNES? Eu diria que é o de SNES por ter mais jogos, né? Tá lagando muito? Como assim? Beleza, mas não é aqui. Não dá pra doar. Caraca. Mario, você para de dar lag na hora de pular. Ah, era ali. Oh, vou ter que sair da fase. Não vai dar tempo. Oh, era ali.
Caraca. Deixa eu ver aqui. Ah, vamos lá. Esqueceu de uma coisa aí. Bess, vai fazer live de Shellfire? Depois que acabar a lista, ô Ale. Tem que terminar a nossa lista. Logos. Cara, errei, mano. Ah, olha a net, velho. Tá muito lagado, velho. Queria só fazer mais uma fase antes de encerrar, mas a internet não tá deixando, velho. Sacanagem, velho. Isso aqui é muita sacanagem. Opa, valeu, Lucinda, por compra de SNES. Tamo junto. Obrigadão, hein? Depois da live já te entrego, tá bom? Eu mando lá no seu e-mail. Tá, é agora. Não vacila. Aê, boa! Top, hein? Preciso de você não, Bu. Tchau. Beleza, já volto, galera. Só vou ali no banheiro. Beleza, Pietro? Vamos fazer só mais uma fase aqui antes da gente encerrar a live. Beleza? Boa, aí sim, hein? Vamos fazer só essa fase aqui. Opa, mais um inscrito. Deu a louca no Nero. Obrigadão pela presença. Como é que você tá? Boa noite. Obrigado aí pela inscrição. Obrigado pela presença. Espero que você esteja bem. Tá dando umas lagadinhas, velho, aqui à noite, né? Você joga Mario Kart 7? Joga ou vai jogar? Ó, nós temos uma lista aqui de jogos, né, o Nero? Se você ficar até até eu terminar essa fase, eu te mostro a lista, tá? Mas Mario Kart 7, não, por enquanto, não tá nessa live, tá? Sabe qual é o e-mail? Você colocou lá, Lucinda? Na hora que você comprou? Ah, se bem que tá lá no seu Instagram, né? Eu vou dar uma olhada lá. Pessoal, eu peço perdão pelas lagadinhas na live aí, tá? Internet hoje não tá... Ai, caramba, não pulou direito. Minha internet hoje não tá colaborando. Agora à noite, né? Que a tarde foi de boa. Como eu odeio fase de gelo, viu? Tá. Será que tem coisa ali em cima? Mas não dá pra subir ali, né? Beleza, eu fico no aguardo. Tranquilo, mano. Brigadão. Valeu pela presença, tá? Te agradeço muito aí. Espero que você goste. Tem bastante vídeos de séries no canal. Eita! Nem sabia que entrava aqui. Nem lembrava, na real, né? Ah, me lasquei. Ah, mas ainda bem que eu tô com a peninha aqui. Pera. Não entra no cano. Ah, só um... Só uma vida? Duas vidas. Comprei esse New Super Mario Bros. Segunda-feira, eu tô jogando também. Muito bom, cara. É muito bom esse jogo. Sério mesmo. Calma, não quero morrer. Não, calma. É ter uma moeda aqui, né? Obviamente, né? Ai, meu Deus. Eu já zerei o jogo aqui, ó. Acabei de zerar há pouco tempo, Nero. Mas eu tô coletando tudo aqui, cara. Vou fazer os mundos especiais na próxima live.
Amanhã à tarde tem live, tá? 14h. À noite também tem live. Beleza? Tá. Terceira coin. Cadê a terceira coin? Não entra aqui mesmo? Já zerei o Mario 3D Land. Agora eu tô tentando zerar o New Super Mario Bros. 2. Não é difícil não, cara. Ah, ali, ó. O New Super Mario Bros. 2, ele não é difícil, cara. Ainda mais que ele tem um monte de moedas pra te dar a vida. Controle, olha o controle, velho. Não pulou, mano. Sacanagem. Ai, caramba, deu ruim. Não. Mano, olha o lag, velho. Que isso? É ridículo o lag desse controle, mano. Tem hora. Beleza. Se o controle não lagasse tanto, eu não morria, né, em certos momentos, né? Beleza, vamos lá. Beleza, easy demais. Opa, beleza, ativei o sininho para as lives. Valeu, mano, brigadão. Amanhã, rapaziada, tem um vídeo muito especial às 20h, tá? Vai ter live só à tarde amanhã, tá? À noite vai ter o vídeo, belezinha? Tá, entra aí. Vai lá. Beleza, agora a gente completou todos os mundos normais, né? Eu vou até salvar, tá? Vamos salvar aqui. Vamos salvar aqui no emulador também, só pra garantir, né? E vamos pro mundo especial aqui. Esse mundo especial, rapaziada, o do cogumelo, o da flor de fogo e da estrela, amanhã à tarde a gente vai começar, beleza? Deixa eu mostrar aqui pro Nero as nossas séries, né? Só um minutinho aí. Séries atuais. Deixa eu tirar a captura de gameplay aqui. Beleza? Pessoal, essas aqui do lado são as nossas séries aqui no canal que a gente tá fazendo em live, né? Lag absurdo, Yodo. É o YouTube, né, mano? É o YouTube, não tem jeito, é o YouTube. Qualquer coisa você fala comigo no Insta, porque eu não mandei lá na loja. Beleza, Lucinda? Sem problema. Essas são as nossas séries atuais. Tudo que tem Vzinho aí a gente já fez, tá? A gente tá... Que foi cancelada a nossa live ontem. É, exatamente. A nossa live em co-op entre eu e o Luiz, né? Quem puder seguir o nosso parceiro aí, Luiz Link. O link, né? Do Luiz Link. Tá aí nos comentários. O bot vai mandar agora, beleza? Nosso parceiro faz lives em co-op, né? Faz podcast com a gente. O link do podcast também tá aqui embaixo na descrição, lá no Spotify, tá? E aí, Gabriel, chegou no fim, mano. Temos também um sistema de lojinha aí pra quem é novo. Quanto mais você assiste as séries aí, as lives na real, né? Mais vocês ganham moedas pra comprar na nossa lojinha. O link da lojinha tá aqui na descrição, tá? E a cada 5 minutos de live assistida, vocês ganham uma moeda, beleza? E pra consultar a moeda, é só digitar aí, ó, exclamação, mestres, no chat, igual eu mandei aí. O pessoal tá mandando também pra consultar quantas moedas vocês têm, beleza? Só lembrando, quanto mais lives vocês assistam, né? Mais moedas vocês juntam pra comprar na nossa lojinha. O link da lojinha tá aqui na descrição e o nosso moderador mandou aí no chat que vai aparecer agora também, beleza? Zelda, né, mano? Zelda top, cara. Só vamos jogar Zelda sim, o Twilight Princess. A gente já jogou o Bioshock, Oniken, Guacamelee 2, o Sonic, né? Obrigado, Gabriel, por comprar uma caixa do Melta, mano. Depois da live eu já te entrego, belezinha? Valeu. Eu vou jogar o Zelda Twilight Princess, beleza? Tô jogando New Super Mario Bros. 2. Aí depois eu devo fazer o Mirror's Edge. Depois do Mirror's Edge eu devo fazer o Zelda Twilight Princess. Não. Depois do Mirror's Edge eu devo fazer o Max Payne 3. Depois do Max Payne 3 eu devo fazer o Zelda, o Fez, o Mad Max e por último o Okami, beleza? Mirror's Edge, cara, Mirror's Edge, bonzão, né? Aí depois que a gente terminar essa lista, eu faço outra lista pro canal, beleza? Só recapitulando, rapaziada, amanhã tem live à tarde, beleza? Desse jogo aqui que eu preciso fazer os mundos especiais dele, ainda não fiz, né?
E à noite vai ter um videozinho muito especial às 8 da noite em homenagem a todos nós gamers. Recomendo que assistam. Espero que vocês gostem do texto, tá? É, sim, a live era amanhã, é, Luiz? A live era quinta-feira, exatamente. Recomendo que todos assistam ao videozinho de 8 horas amanhã, 8 da noite, tá? Que é uma homenagem muito sensacional a todos os gamers, beleza? Certinho? Tudo certo? Alguma dúvida? Acho que só, né? Pessoal, no mais é isso. Muito obrigado a todos pela presença. Tamo junto sempre, né? Brigadão aí. Zeramos o game, mas ainda não fechamos a série. Eu preciso fechar os outros 3 mundos especiais. Amanhã à tarde eu começo eles, beleza? Muito obrigado ao Prestart, Ale Pereira, Luizão da Massa, Luiz Link, nosso parceirão de lives aí do canal. Coster, brigadão, Pietro, Nero, valeu, mano. Volta mais vezes, beleza? Brigadão. Valeu, Gabriel. Lucinda também, Luanzito, nosso moderador, brigadão pela presença. Quem mais estava aí? Ale Pereira, muito obrigado, meu amigo. Caio Júlio também, brigadão pela presença. Só foi dormir, mas tudo bem, né? Tá certo, tá tarde, né? Quem mais teve por aí mais cedo? E só, né, na real. Se eu não falei seu nome, eu peço desculpa. Arthur também teve por aí, né? Beleza? Beleza, na outra lista você pode colocar o Super Mario 3D Land. É, eu vou colocar um outro Mario na próxima lista, ô Nero. Mas eu tava querendo colocar o Yoshi's Island de Super Nintendo, cara. Muito bom, velho, muito bom. Qual aquele jogo debaixo do Sonic? Aquele jogo é um joguinho indie chamado Fez. Eu vou colocar o nome dele aí nos comentários. Chama Fez. É um jogo muito bom, recomendo demais. É um jogo 2D que você consegue girar o cenário. É muito sensacional, velho. Depois da manhã vai ter uma live cooperativa de Sonic e Roboblast 2. Então, quem tiver aí com o Sonic e Roboblast 2 instalado, eu vou jogar com os inscritos a segunda live, beleza? Pessoal, muito obrigado a todos pela presença. Tamo junto sempre, né? Uma boa noite a todos. É o nome do jogo, Pietro, Fez. Uma boa noite a todos, um bom descanso, que vocês consigam dormir bem. Pra acordar bem amanhã, né? Muito obrigado a todos. Por aqui, vejo vocês no próximo vídeo, live ou gameplay. E vocês sabem, né? Até mais! Thank you.